E aí galera, aqui é o Marcelo trazendo um tutorial relâmpago que é ótimo para você que começou um Aran e pegou um herói que você não conhece e quer saber o básico de cada um para jogar o melhor possível. Então vamos lá galera, vamos começar o tutorial. A passiva do Twist Fate não precisa esquentar a cabeça não, sempre que você matar alguém, você vai ou um creep, você vai ganhar gold. A sua primeira skill, você manda três cartas, né, que dá um dano em AP. A sua segunda skill, você vai escolher uma carta, azul, amarelo ou vermelho. A azul recupera mana, a vermelha dá um dano em área e slow, e a amarela estuna. A terceira skill, você ganha um bônus de ataque speed e quando ela estiver ativa, fica aparecendo essas cartinhas em volta. Aí é para dizer que o próximo ataque vai dar um dano em AP, né? E a cada quatro auto-ataques que vai ativar esse efeito, né? E a sua ult, você ganha visibilidade de todos os heróis do mapa e você pode teleportar para onde tiver a range, né? É bom você sempre olhar o limite da sua ult. Você vai apertar a segunda skill uma vez, aí vai começar a trocar as cartas e você aperta novamente na carta que você quer escolher, né? Tem que ficar muito atento no, na velocidade que troca as cartas para você não escolher a cartinha errada. Você também pode usar a segunda skill para causar danos na torre, ou recuperar mana, ou empurrar os creeps, igual usei a cartinha vermelha ali para bater na torre, para aumentar meu dano da torre e ao mesmo tempo farmar os creeps que estão ao redor. Um bom combo é você dar uns auto-ataques até pegar a passiva da terceira skill com a cartinha rodando em volta de você. Você escolhe a carta que estuna e ulta rapidinho nas costas de quem que você quer matar. Tem que ser rápido para não perder o tempo do stun. Aí você manda a cartinha para estunar, manda a primeira skill e dá um auto-ataque, que aí vai ativar o efeito da passiva da terceira skill no auto-ataque. E se você tiver comprado o Lich Bane, o dano vai ser absurdo. Chega no fim do jogo, só o dano da passivo da terceira skill costuma chegar aproximadamente entre 300 ou 400 de dano. Essa é mais ou menos minha build final. Eu pego Morello contra AD. Se eu tiver na lane contra um mago, eu troco o livrinho Morello por pela Athene para me dar resistência mágica. Eu posso substituir aquele item de Spell Vamp por um de Attack Speed, no caso esse daqui para caso tenha muito CC, para eu ter um pouco de tenacidade, ou aquela outra espadinha para aumentar o meu dano, né, que todos, além de ser bom de dar Attack Speed, estaca com a passiva da terceira skill, que ela chega a te dar entre 25 a 30% de Attack Speed. Com isso, quando você combar, você pode dar altos auto-ataques para matar a galera. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do tutorial meio que relâmpago, né? Não se esqueçam de clicar em gostei para ajudar, dar uma força aí no vídeo. Favoritar também é muito bom para melhorar o ranking. E não se esqueçam de se inscrever no canal para estar sempre por dentro de todas as novidades. E é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Um abraço e até o próximo vídeo. Fui!